O aplicativo Mais Saúde Cidadão foi idealizado para facilitar o acesso dos usuários aos serviços do Sistema Único de Saúde, como agendamento de consultas, acesso ao cartão de vacinação, resultado de exames, entre outras funcionalidades. É um aplicativo muito útil para a população. Um dos principais objetivos é fazer com que as pessoas não precisem ir nas unidades básicas de saúde para fazerem coisas que elas podem fazer de casa. Então, se você vai na unidade básica de saúde somente para olhar seu exame, você pode acompanhar de sua casa se o exame está autorizado, se tiver autorizado, para onde está autorizado, o horário do seu exame. Ou mesmo se você vai na unidade somente para marcar uma consulta com o médico, você pode também fazer isso de casa. Apesar da funcionalidade do aplicativo, algumas pessoas ainda não têm conhecimento sobre o serviço. Não sabia, não. Mas eu acho que deve ser super interessante, né? Um aplicativo desse que possa facilitar a vida do cidadão a ter acesso com mais, com mais mobilidade às ações e aos serviços de saúde é, pública, eu acho super interessante. Melhora bastante. Muita gente não está sabendo, muita gente está sabendo de nada, mas com esse aplicativo vai melhorar bastante. Precisa mais, mais marketing, mais é, é, divulgação do, do, do projeto, do aplicativo, porque as pessoas hoje são, não têm tempo, né? De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, o aplicativo está disponível na loja de aplicativos dos aparelhos celulares, além de ser disponibilizado também um QR Code nas unidades básicas de saúde, com a presença de profissionais para orientar a população. Como pode ser feito indo na unidade básica de saúde? Lá tem um QR Code que foi disponibilizado. Você lê o QR Code e já faz o cadastro, aguarda a chegada de uma senha. E com essa senha, você pode, através do seu CPF, com essa senha que você receber, já baixar o aplicativo, entrar nesse aplicativo chamado de Mais Saúde Cidadão, identificar lá Aracaju e usar o aplicativo da melhor forma possível.